Olá, Fabrício Venâncio aqui, tudo bem? Nesse vídeo eu vou falar para você uma afirmação, uma afirmação que mudou drasticamente a minha vida, drasticamente mesmo. Vou te falar que afirmação é essa, por que que ela funciona extremamente bem e te dar exatamente o passo a passo que eu usei para você também usar na sua vida. Primeiramente, se você não sabe o que que são afirmações, né? Uma afirmação nada mais é que uma frase que você usa para reprogramar a sua mente, para colocar uma ideia na sua mente, né? Tudo aquilo que é repetido constantemente, a nossa mente aceita como verdade. Isso é uma afirmação. O livro que eu particularmente aprendi sobre afirmações, né, que é o que eu sempre recomendo aqui, é o livro Poder do Subconsciente. Porém, o que eu vou falar aqui para você, na verdade, não é uma afirmação, mas sim uma aformação. Que eu usei. A formação. O que que é isso, Fabrício? Bom, primeiro te mostrar a fonte, como eu sempre gosto de fazer aqui. Sobre afirmações, eu aprendi nesse livro, olha, O Código Secreto do Sucesso. Extraordinário esse livro aqui também. Ele fala todos os detalhes sobre o que que é uma afirmação. Uma afirmação nada mais é do que você transformar uma afirmação em uma pergunta, tá? Uma afirmação em uma pergunta. Então, por exemplo, a afirmação eu sou próspero se tornaria por que eu me sinto tão próspero? E existe toda uma explicação aí, tá? A nossa mente, ela, na maioria das vezes, ela aceita melhor uma pergunta do que uma afirmação direta. Pode ser que se você já tentou fazer afirmações diretas, pode ser que não deu muito certo, você percebeu que a sua mente não aceitou. As afirmações são uma excelente forma de reprogramar a mente. Eu particularmente uso afirmações, as pessoas que eu atendo sempre usando essas afirmações, tá certo? Então vamos lá, qual é a afirmação que mudou drasticamente a minha vida? E a afirmação é: por que a minha vida é tão perfeita? Por que a minha vida é tão perfeita? Olha só, eu vou te explicar daqui a pouco como usar efetivamente essa formação, tá? Mas, gente, essa formação é fantástica, é extraordinária, tá? Quando ela veio, eu digo, foi uma inspiração, né? Não foi algo que eu pensei sobre isso, foi uma inspiração. Eu estava buscando uma forma para, sabe, para facilitar realmente o processo, porque eu fazia muitas afirmações e eu percebia que não, sabe, não. Quando você faz muitas afirmações, você falando ou afirmações, é um pouco complicado, você acaba se perdendo ali. Hoje eu uso áudios, né? Especialmente áudios subliminares, é tranquilo. Coloca ali e tal, muito sossegado. Mas antes eu mesmo fazia, né? Mentalmente ou falando. E aí quando você vai fazer muitas, é meio complicado. Então eu queria, assim, poxa, será que tem uma que seria, se eu fizesse, resolveria tudo? E é óbvio que se resolver tudo, né? Você entende muito bem, eu não quero dizer aqui de que vai resolver tudo, não parte de mágica, vou explicar exatamente o que que essa afirmação faz. Mas essa me veio como inspiração, então eu comecei a usar. E foi extraordinário, foi extraordinário. O que que essa afirmação faz, gente? Olha só, eu acredito 100% que todas as pessoas, todo mundo, tem mais coisas boas do que ruins na vida. Eu acredito sinceramente. Você, pode ser que você ache que não. Boa parte das pessoas que acompanham aqui estão passando algumas dificuldades e tal. Só que o que que acontece? A dificuldade, ela ocupa um espaço na mente maior do que as coisas boas, não é verdade? Mas com certeza, a maioria de nós tem mais coisas para agradecer do que coisas para reclamar. Mas talvez essas uma, duas ou três coisas que é para reclamar ocupa mais espaço do que as centenas de coisas que é para agradecer. E o que que repetir essa formação faz? Ela faz com que a nossa mente comece a buscar por que que é perfeito, ou seja, o que que tá bom demais na minha vida? Basicamente é isso. O que que tá muito bom? E tem coisas. Então, essa formação vai fazer com que a sua mente reduza os problemas para o tamanho que eles realmente têm e aumente as coisas boas para o tamanho que ele realmente tem. Tá? É exatamente isso. Eu só para ficar claro o que eu quero dizer aqui, eu geralmente digo o seguinte, olha, eu tenho um filhinho, né, de 4 meses agora, e hoje eu consigo perceber, meu pai falava assim, Fabrício, só quando você for pai que você vai perceber o que é. E realmente hoje eu percebo.
Cara, é uma coisa extraordinária. Vamos supor que eu, aconteça algum problema e tal, tal. Isso eu sinto para mim, tá? Não sei. Aí você decide o que que você acha disso. Mas para mim nada pode ocupar mais espaço na minha mente de coisa negativa do tão bom que é ter um filho. Entende? Ter um filho é exorbitantemente bom. Qualquer problema, se deparado a isso, na minha visão, ele tem que ser menor. Ou seja, ele tem que ocupar menos espaço na minha mente. E para você, pode ser que você tenha filho e isso vai fazer sentido para você. Mas se você não tiver, tem outras coisas que são muito grandes e boas que tem que ocupar mais espaço na sua mente, tá? E o que que essa formação vai fazer? Ela vai puxar isso. Ela vai puxar essas coisas que você não está percebendo que estão muito boas. E olha, eu sempre digo o seguinte: é sempre mais fácil você resolver um problema quando ele na sua mente está pequeno. Se ele for uma coisa que está possuindo a sua mente, é a forma mais difícil realmente de você se livrar dele. E olha só, eu comecei a usar essa formação quando a gente estava passando aqui por um período bem complicado, onde a gente estava vivendo com o fundo de garantia da minha esposa que tinha sido mandada embora. Tá certo? Então, não é que hoje eu sinceramente eu posso te falar, nossa, eu tenho um sentimento extraordinário relacionado à minha vida. Mas por quê? Porque quando não estava bem, eu comecei a falar que estava bem. Tá certo? Beleza. Como que você usa essa formação? Eu vou falar aqui para você duas formas. Uma forma hoje é a mais fácil, mas primeiro a forma que eu fazia anteriormente. A primeira coisa para você fazer uma afirmação ou uma afirmação é estar em um estado de relaxamento. É preciso estar num estado de relaxamento onde você perde um pouco da, vamos dizer assim, da sensibilidade do mundo material, vamos falar assim. Por quê? Se agora, por exemplo, você começar a falar assim, olha, por que minha vida é tão perfeita? Pode ser que você nem consiga falar isso, né? Você fala, poxa, mas eu tô aqui cheio de problema, como é que eu vou falar que a minha vida está perfeita? Porque o seu nível de consciência aqui está muito alto ainda, né? Quando você está num nível de relaxamento, o seu nível de consciência diminui. E aí você consegue fazer isso. Então, como que eu fazia? Eu colocava uma música bem relaxante, uma música bem relaxante mesmo, e depois que eu já estava ali, né, um tempo, sei lá, 5 minutos a 10 minutos ouvindo, eu começava a fazer mentalmente, ou mentalmente, ou então muito baixinho, né? Por que minha vida é tão perfeita? Por quê? Por que minha vida é tão perfeita? E repetia isso sempre antes de dormir e logo após acordar, que há os momentos melhores para se fazer isso. Então, é assim que eu fazia antes, tá? Agora existe uma forma mais prática e mais fácil de você fazer isso, que é usando áudios, né? Eu criei um áudio gratuito, né? Uma reprogramação subliminar gratuita. Está disponível aqui no canal do YouTube, vou deixar o link aqui embaixo, que ela é para remoção de sentimentos e pensamentos negativos. E nessa reprogramação, uma das frases, né, das diversas que tem lá, é exatamente essa: por que a minha vida é tão perfeita? Tá? Você ouvindo isso, né, durante um período de tempo, você vai perceber o que que vai acontecer inicialmente. A situação inicialmente não vai mudar. Inicialmente a situação não vai mudar, mas a percepção, a sua percepção vai mudar. E quando a sua percepção mudar, com o tempo a situação muda. Porque eu acredito, eu espero que você já tenha entendido aqui vendo esses vídeos ou vendo o vídeo de outras pessoas que é a sua percepção que cria a realidade. Enquanto você estiver percebendo muitas coisas ruins, você vai perceber cada vez mais. Se você começar a perceber coisas boas, você vai também começar a perceber cada vez mais. Tá certo? Espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Deixa um comentário aqui falando o que você achou. Se foi útil, dá um like. E se você não é inscrito ainda, se inscreve e ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. Tá certo? É isso. Grande abraço e até a próxima.